Aliança Nacional contra o Tabaco Timor-Leste registra número consumo de tabaco AS e em município Ainaro. Diretor Executivo Aliança Nacional Controlo Tabaco Timor-Leste, Sansu Fernandes Ateten, total mane e município Ainaro nebe fuma tabaco, número A, segundo lugar e Timor-Leste, por cento walu nulu resim walu, vírgula walu, no feto AS ba dalatolu e Timor-Leste, o por cento lima, vírgula rua. Relaciona o número consumo tabaco nebe AS, Aliança Nacional Controla Tabaco Timor-Leste, halo socialização ba estudante Sira Husi Ensino Básico Venâncio Fras, noba Centro Juventude Município Ainaro, conaba o insato prevene tabaco. O objetivo de neto a sair conhecimento foi sair serniente, incluímos pela reforça lei controla tabaco neja, município Ainaro. E tá atendo tui demografia survei saúde. Município Ainaro, né, nessa município nebe fumador, a segundo e Timor, 88,8% bom mané sira. Nomos, afeto sira, a terceiro e Timor, 5,2% nesse né. Né, catac, né, mané catac, né, precisa de intervenção, intervenção sira, nessa intervenção sira, se lei nia, nite lei, ona nebe, precisa de autoridade sira, tu implementa lei na rodia. Ilu implementa atau prevene fu insa sir atau za tabaku. Nomor li ia sekolah sir no he fatin publik sir. Nomor implementa atau yang label fu tabaku ke fatin publik sir. No ne par label afeta makas be mania pay mania Saudi. Iha fatin hanesan sefi gabinete administrador municipio Ainaro Bernardo da Silva Hateden estudante nuder futuro na Saunien tambane tem que usa oportunidade ba estuda la os fuma tabaku. Impactus dapat liu-liu karena kau mensajen itu pak aling student sira dalam barang kau pesual kau lah dalam ngoremos student sira mesmo sira SP oh pre sekunder kau pesir lo saprende fuma itu afir kata kau sormoto itu ne aling sira uang sira bela kau prende orang joven sira sira bela kau prende orang impactus si tabat pada maksaida. Comprende lei valor também ainda comprende cada impacto do tabaco negro sobre o tabaco negro previsto no decreto lei número 14 para 2026. Enquanto tira zenda atividade de socialização prevenção fuma tabaco ne quarta-feira aban se realiza mos e aposto administrativo a tudo o si município Ainaro Napoleão Xavier BRTTL. Hai, telespectadori satu hetan informasan aktuais no faktuais keta lua inskreva. No hanehan butang notifikasan, hodifo komentari no fahetutan, ba media seluk.